E aí pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Peperaio Hard, eu sou o Lucas Peperaio e hoje eu trago para vocês uma análise de uma placa que vocês estavam pedindo muito aqui no canal e o fabricante ouviu o pedido de vocês e finalmente enviou para mim a GTX 980 Ti Hybrid que está instalada aqui na bancada do lado. Então no vídeo de hoje nós vamos fazer análise visual, acabamento, sistema de refrigeração, teste em jogos, Full HD 2.5 Car 4K, overclock, teste benchmark e teste de temperatura, que é óbvio, a gente vai ver se essa placa realmente cumpre o que promete ao entregar uma temperatura menor que os sistemas de refrigeração a ar, ok? Bom pessoal, aqui nós temos mais uma GPU da NVIDIA Maxwell 2.0 e a grosso modo a gente pode falar que essa placa é uma Titan X mais barata, com especificações ali bem parecidas, custando algumas centenas de dólares a menos e o nosso bolso agradece. A placa já se diferencia pela caixa, como vocês estão vendo aqui, ó, é uma caixa toda preta, apenas com a logo GeForce GTX 980 Ti Hybrid EVGA aqui na parte de cima. Então nós vemos a placa e o radiador posicionados de frente, tudo ali muito bem separadinho, os acessórios em um compartimento separado, além da documentação, adesivos, pôster e tudo mais que acompanha essa placa. Um dos pontos que eu gosto das placas da EVGA é esse acabamento, esse design que ela traz nas suas placas. Nada muito extravagante, sem LEDs e sem muitas curvas. Eu também gostei da combinação de cores que a EVGA colocou nessa placa, então nós temos aqui um dourado misturado com preto. Traz aquele aspecto de um produto luxuoso, e sendo totalmente sincero com vocês, essa é uma das 980 Ti mais bonitas que já passaram aqui pelo canal, já devo ter testado aí umas 5 ou 6 diferentes. A EVGA deu também uma atenção especial na parte de cima da placa. Observe que nós temos aqui uma pequena borracha que sela a área entre os tubos de água e a carcaça da placa, deixando ali tudo bem fixo e protegido, além dos próprios tubos que são eslivados. Eles têm uma malha ali, eslive, eles são bem flexíveis, eu achei isso bem legal. E um ponto que muitas pessoas reclamam quando não vem, backplate traseiro. Essa placa vem com backplate de metal muito bonito, na cor preta, com a logo EVGA vazada e a inscrição GeForce GTX 980 Ti, que fica visível quando você coloca a placa no seu gabinete. Então é especialmente interessante para quem tem um gabinete com uma janela de acrílico para poder visualizar os componentes na parte interna. É uma pena que essa logo aqui na parte superior não tenha iluminação, ia ficar mais bonita ainda. E enfim, vamos falar do sistema de refrigeração, que é o que realmente importa. Então aqui nós temos um sistema de refrigeração híbrido, ou seja, mistura um sistema de refrigeração líquido com um sistema de refrigeração a ar, sem qualquer tipo de necessidade de troca do líquido ou manutenção. Então basta você conectar a placa na placa-mãe e fixar o radiador na parte de cima do gabinete, na parte da frente, na parte de baixo ou na parte de trás. Os tubos, eles são suficientemente grandes para você poder colocar ele nessas posições. E aqui nós temos um radiador de 120mm e uma fan igualmente de 120mm, suficiente para refrigerar a GPU GTX 980 Ti. Bom, vamos agora aos testes e jogos, benchmarks, temperatura, overclock. Vamos começar pelo jogo Crysis 3, que é um jogo relativamente antigo, mas ele ainda é muito pesado para as placas de vídeo da atualidade. Vocês vão ver isso no teste em 4K. Então, primeiramente, no teste em Full HD, rodando em Very High, e antes deles e no MSA 2X, nós temos a EVGA com 76 FPS na média e 66 FPS na mínima, rodando na primeira missão. Vocês estão vendo o gameplay na segunda missão, que é um momento que tem bastante ação, bastante explosão, não é algo ali muito parado. Aumentando para 1440p e mantendo o Very High, só que alterando o anti-aliasing para FXAA, nós temos a EVGA com 54 FPS na média, 49 FPS na mínima. E agora em 4K que o bicho pega. Então nós temos aqui a EVGA em High, em Very High. Very High ela ficou com 27 FPS na média, em High 38 FPS na média, já melhorou um pouco, mas ainda assim é uma condição muito difícil. Vamos agora partir para o GTA V no benchmark fixo. Vocês vão ver na tela alguns gameplays que eu fiz aqui para mostrar a performance da placa também na cidade. Então, EVGA fez 109 FPS na média, 82 FPS na mínima, em Very High e Full HD. Então aqui nós temos bastante folga, o que nos permite aumentar mais as configurações ou aumentar a resolução, que é o caso que a gente vai fazer aqui. Em 1440p, mantendo o Very High, nós temos 77 FPS na média, 58 FPS na mínima, ainda nos permitindo aumentar mais as configurações.
E finalmente em 4K nós temos 40 FPS na média em Very High e 52 FPS em High. Então aqui nós temos uma condição legal para poder jogar. É claro que esse aqui é o teste no benchmark fixo. Em outros momentos do jogo, como na montanha, por exemplo, pode ser completamente diferente dependendo das configurações que você colocar, ok? Terceiro jogo, Metro Last Light Redux, que é um benchmark também usado no mundo inteiro, apesar de antigo, ainda extremamente pesado. Então, Full HD Very High VGA fez 78 FPS na média, 52 FPS na mínima. Em 2.5K, mantendo o Very High, nós temos 46 FPS na média e 32 FPS na mínima com a GTX 980 Ti Hybrid. E finalmente, em 4K, nós temos 46 FPS em Very High e 63 FPS em High. Penúltimo teste, Rise of the Tomb Raider em 1080p Very High FXAA. Nós temos aqui a VGA com 110 FPS na média, esbanjando desempenho, e 82 FPS na mínima. Então já não faz sentido rodar em Full HD com essa placa, mesmo na configuração Very High, que é bem alta, não é o máximo do jogo, mas ainda assim é uma configuração alta. Então vamos logo aí para a resolução 1440p, mantendo o Very High FXA, e ainda nós temos 78 FPS na média, 59 FPS na mínima. Então como a gente ainda tem folga, vamos subir para o 4K Ultra HD 3840x2160. Então nós temos aqui a VGA com 50 FPS na média em High e 41 FPS na média em Very High. Então é um jogo extremamente pesado e nós temos a EVGA 980 Ti com um desempenho muito bacana nesse jogo. Vamos para o último jogo, Witcher 3. Então eu rodei no Ultra e com o HairWorks Off, nós temos a EVGA com 78 FPS na média e 63 FPS na mínima. Em 2.5K nós temos a EVGA com 57 FPS na média e 49 FPS na mínima. E finalmente, em 4K, nós temos a EVGA com 39 FPS na média em High e 33 em Ultra. Então aqui as coisas ficam um pouquinho complicadas, mas dá para você ainda ter um desempenho legal jogando ali dos 35 até os 45 FPS, sem cair abaixo dos 30, porque a jogabilidade já fica bastante prejudicada. Eu rodei também o teste do 3D Mark Firestrike Performance Extreme Ultra, que é um teste que sintetiza várias características de vários jogos em uma única rodada e mostra a pontuação final. Ele é extremamente útil para a gente comparar resultados. Então nós temos aí a 980 Ti Hybrid com um desempenho bem bacana, acima ali da Titan X, né? Isso é interessante a gente ressaltar porque ela tem um clock boost um pouquinho alto ali, e isso faz dela um pouquinho à frente da Titan X, trabalhando ali nos clocks de full, obviamente, ok? Ela também permanece à frente da Fury e Fury X, e basicamente a mesma coisa se repete no Unigine Heavy. Então vocês estão vendo aí na tela os gráficos, então a Hybrid ela fica ali com desempenho acima da Fury e da Fury X, e um pouquinho abaixo de outras 980 Ti, como a Superclock Demais, que inclusive é da EVGA, assim como a Strix e a G1. Vamos agora ver a temperatura da placa, porque esse é um dos pontos que a EVGA mais ressalta no site dela. Então ela afirma que com a Hybrid você tem ali aproximadamente de 20, 25 graus a menos em relação a uma 980 Ti comum, e realmente ela cumpre o que ela promete. Então vocês viram nos testes que ela trabalha ali em aproximadamente 50 graus, que é uma temperatura muito bacana para uma GPU de 250 watts de TDP, ok? E isso também nos dá margem para poder subir, para poder fazer overclock na placa. Ela já vem com um pequeno overclock de fábrica, mas você pode subir ainda mais, lembrando que, claro, cada GPU vai subir mais ou menos, você precisa testar isso individualmente. No meu caso, eu consegui colocar essa placa a 1500 MHz e ela trabalhou ali ainda na temperatura dos 50 até 52 graus aproximadamente, uma temperatura muito bacana se nós considerarmos que a placa está em overclock. Bom, vamos agora então aos pontos que eu gostei da placa e os pontos que eu não gostei tanto. Então, pontos positivos: desde a caixa até o acabamento da placa, tudo é feito com bastante capricho. Esse é um ponto que eu gosto muito das placas da EVGA, então a EVGA está de parabéns. Isso traz aquela sensação de uma placa de luxo, e de fato é pelo preço dela, daqui a pouquinho vou mostrar para vocês. Outro ponto é que ela cumpre o que ela promete no quesito temperatura e ruído, trabalhando ali nos 50 graus, mesmo em overclock. E ela oferece alta performance para usuários exigentes. Full HD 2.5K e 4K, hoje em dia é uma das placas mais rápidas que nós temos no mercado. E ela tem 3 anos de garantia global,
direto com a VGA. Agora, os pontos que eu não gostei tanto. Seria interessante que a placa tivesse clocks mais agressivos. Se vocês observarem algumas placas concorrentes também com sistema de refrigeração líquido, você observa que ela não tem clocks tão altos, mas você pode fazer overclock e resolver esse problema. Outro ponto que eu não gostei tanto, preço da placa. Ela está custando R$4.500 no Brasil, então ficou claro que essa placa de vídeo é para poucos usuários. Caso você não queira comprar esse modelo específico, a EVGA tem 11 modelos de GTX 980 Ti, então ela tem o modelo referência, modelo ACX 2.0, que inclusive eu já fiz review aqui no canal, fiz testes, fiz até SLI, vou deixar os links na descrição para vocês verem. Nós temos FortiWin, Kingpin, Hydro Cooper, enfim, o usuário tem à disposição essa grande quantidade de placas para escolher a placa que mais se encaixa no seu gosto e principalmente em tempos de crise no seu bolso. Ok, pessoal? Então é isso, espero que você tenha gostado dessa análise. Deixe seu like, deixe seu comentário, compartilhe esse vídeo com seus amigos e deixe seu like lá na fanpage da EVGA Brasil, que está proporcionando essa análise para vocês. Grande abraço para vocês e a gente se vê em breve em mais um vídeo do canal Peperaio Hardware. Falou, pessoal! Estamos aqui com a EVGA Supernova 1000G2, uma fonte de 1000 watts, com certificação 80 Plus Gold, full modular e com 10 anos de garantia global com a EVGA. A EVGA GTX 980 Ti Superclock Demais é um modelo customizado que entrega uma performance superior em relação ao modelo referência, tanto em FPS quanto em temperatura, custando apenas $20 a mais.